تعامل معي من قبل ووصل إلى قمة الغايضة. ثقوا بي. وكي سيري فوت اكي مين فين صالة دراو إني أسوأ المساعدة دراو. E ali, naquela tenda, ela tem dinheiro. Muito bem. Você realmente é o mestre dos ladrões de âmbar. Ah, tá com inveja. Claro que não, ó grande ladrão de bolsas. Ridícula. Vamos, estamos atrasados para o dervis. ذلك كثير وهذه ليست حتى الجودة الأفضل لا أطلب منكم إلا ويزيدون العبيد Eles parecem agitados. O que será que vamos ouvir hoje? Com certeza, estão exagerando. Alguém pecou? Você nada que um lira não isso? Eu os vi com todos os soldados desfilando até o Palácio de Inverno. Eles tinham espadas e lanças? Claro que sim. São você está sozinho, Bassi. Eu queria roubar uma espada. Qual foi o último registro do que recebemos? 16 caixotes. Deus, abre. Espere aqui. Ei! Se me virem, eu vou ter que fugir. Ainda bem que eu consigo passar desses guardas fracotes. Trancada. Um pequeno contratempo.
acontecendo?